completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do Boc News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 26 de dezembro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV o vencedor do MasterChef Mais da TV Bandeirantes, recente vencedor, o Santista Pietro Luigi Coccaro, que é economista de formação, tem mestrado em ecologia, enfim, professor da área técnica de escolas federais, de universidades, e que está hoje participando do Jornal em Foque, manhã de notícias, para nos contar como foi essa experiência vitoriosa no MasterChef Mais. Ele e seu companheiro formaram uma dupla, o Pietro e também o Astro Bolha, formaram uma dupla que a disputa era por dupla e foram vencedores na final, apresentando um prato fantástico, elogiadíssimo para aquela rigorosa banca de jurados formados pelo Jacquin, pelo Fogaça e pela Helena, né? Helena. Então, muito exigentes, e eles ganharam com um prato espetacular, muito bonito, colorido, que realmente dava vontade ao ver pela televisão, que era um carré de cordeiro, né? Uma caponata, enfim. Parabéns, viu, Luigi Pietro, por essa vitória. Tá certo? É um prazer recebê-lo. Bom dia. Bom dia a todos. Muito obrigado aí pelo convite que eu recebi aqui da emissora, lá do Boqueirão News. E realmente foi uma parte da minha vida que, eu digo, lá foi muito Sem dúvida. emocionante. Acho que as pessoas não imaginam o quanto isso representou, o quanto também isso representou para minha família e também para todos, a surpresa, né? Surpresas daquilo que aconteceu lá durante aquele tempo lá que nós participamos juntos. Então, realmente, eu só devo de agradecer por esses momentos, com 70 anos de idade, vivenciar isso daí é uma alegria enorme mesmo. É interessante lembrar que o Pietro, ele não tem um restaurante, nada. Ele nunca trabalhou assim, profissionalmente com a área de culinária, né? Exato. Mas sempre foi um estudioso, um apaixonado pela culinária, em diversas viagens aí, passagens como trabalhando profissionalmente na área de tecnologia, de informática, na área de indústria, pelo mundo inteiro, e sempre fazendo alguma coisinha, mas para ele, para a família, né, não era nada profissional. Não, nunca foi profissional. A minha esposa, lá durante a semana, ela tem os nossos filhos para cuidar, para cozinhar, o almoço, o Claro. jantar. E eu praticamente saía de manhã, trabalhava na indústria, à noite eu ia dar aula. Então, a Vera, ela sempre se dedicou aos filhos. Então, eu chegava no final de semana, de sábado e de domingo, eu falava: não, Vera, você vai descansar. Então, eu cozinhava sábado e Aí, domingo. claro. Entende? Então, para dar um descanso, e muitas vezes os meus filhos falam assim: o papai vai cozinhar, que bom! Era uma farra, Era era uma uma festa. farra. Mas a dona Vera é que segura o fião, né? A dona Vera cozinha bem? Cozinha, Muito bem, cozinha né? bem, Ah, cozinha que bem, bom, hein? sim. Aí, que beleza. E outra coisa, hoje, aí os meus filhos lá cresceram, casaram e tudo, agora eu tenho dois netinhos Opa! que a mesma coisa que dizem, tá? Vovô, faz uma comidinha lá, Queridinha. principalmente uma lasanha. Ah, A minha netinha, a Pietra, que vai sim. completar agora 8 anos, ela adora lasanha. Ah.
e sempre fala, em macarrão com feijão. É. E o Felipe, que hoje está na Holanda, né, já está há 3 anos, também era a mesma outro coisa. Neto. Outro neto. Ele, uhum. ele completa também daqui a pouco 10 anos, mesma coisa. Chegava em casa, vovô, eu quero comidinha. Que isso daí, olha, é demais. Mas a sua vitória no Masterchef Mais... foi muito interessante porque a outra dupla também era uma dupla muito boa, muito elogiada pelos jurados, e todos disseram, olha, vai ser qualquer um que ganhe, vai estar, o prêmio vai estar muito bem entregue, porque realmente, e eu imagino que a tensão pela disputa, porque os dois realmente fizeram pratos segundo os jurados, muito bons. O Jacquin inclusive disse uma frase, né, dizendo assim, que Não se come num restaurante um carré melhor do que o Pietro fez. Isso foi uma surpresa para mim. Foi uma surpresa. Os dois adversários, tanto o Sérgio como a Nádia, eles eram concorrentes fortes. Tá? Inclusive, quando surgiu esse dia lá de fazer em dupla, o Sérgio, para mim, tá, era um concorrente mais forte dos quatro. Ele tem uma capacidade assim de ir lá de fazer as coisas que alguém só podia ganhar se alguém cometesse um pequeno erro. Sim. Um pequeno erro. Tá? E talvez na disputa, que podem até perceber, talvez foi naquilo que seja doce na hora de eles apresentarem a sobremesa. E outra, que os jurados eles pegaram, eles foram claros, olha, vocês têm que apresentar um prato para a família, um prato de Natal. Natal é uma comida colorida. Sim. Então isso daí você tem que olhar a comida e comer com os olhos, dizem, né? A primeira coisa que se faz. Verdade. Então essa apresentação assim para os jurados é o que valeu. Então, esse pequeno erro, porque o bacalhau, conforme falaram... Bacalhau foi o prato que eles fizeram. É, que eles fizeram. O bacalhau que lá disseram que estava espetacular. Espetacular. Uhum. Tá? E houve um pequeno problema lá com o doce, né? Doce. Que foi na parte lá do caramelo que acabou ficando. Então... esses pequenos erros que deu a vitória para nós. É um modo do que deveria falar. O seu prato também foi elogiadíssimo. Todos elogiaram muito o carré de cordeiro e também a sobremesa que vocês fizeram, né? Que, é o pavê lá. Ótimo. Ótimo. O astro foi fenomenal. Agora, tem umas curiosidades, né, Pietro, nessa disputa. Você esqueceu alguns ingredientes, né? E aí, como é que foi aquilo? Olha, você, imagine só, entrar num... Todo mundo pensa que é um supermercado grande, mas pode ver que ele é pequeno realmente para aquilo que o programa faz. Tem muitos produtos. Então, o que acontece? Eu tinha 50 ingredientes quase para pegar. Desses 50, tá, eu não podia esquecer dos principais. Claro. Eu vou fazer uma caponata, ótimo. O que vai na caponata? Berinjela, abobrinha, pimentão, essas coisas todas. Tá tudo bem, não posso esquecer isso. Aí eu tenho que fazer o carré, aí tem que fazer o arroz e tudo. Ótimo. Numa determinada hora, o astro vira para mim, cadê o arroz? Eu falei assim, tá aí. Pode olhar que está aí. Tá no meio. Era um pacote de farinha de rosca que eu peguei. Na hora, sim. Aí eu esqueci. Esqueci o arroz, esqueci o uva passas que vai na caponata para dar aquele adocicado lá da caponata. Né? E eu esqueci flor de sal. Porque flor de sal é um sal que é a camada de cima, quando faz aquele sal que lá, a parte de cima ele é cristalizado, é uma delícia isso daí. E o carré, como ele é feito assim, durante aquele tempo, ele não pega muito sabor lá do sal, lá dos temperos. Então, por isso que eu acabei lá fazendo o molho lá de hortelã. E como é que o senhor se virou lá para substituir esses esquecimentos? O que o senhor fez? Improvisei na hora. Eu estava bastante nervoso, inclusive. Imagino. Quando o Fogaça foi falar comigo, ele falou assim, olha, chefe, eu estou muito nervoso, mas eu não vou perder isso daí. Entendeu? Então, peguei o negócio calmo assim, inclusive, alguém deve ter visto isso daí,
porque eu estava usando o meu fogão, de repente eu fui usar o fogão do astro, porque duas bocas minhas pararam de funcionar. E eu precisava das quatro. Então, e o que que o senhor fez? Não tinha arroz? Como é que o senhor substituiu? Aí eu pensei lá na hora, lá que eu estava pegando os ingredientes, eu falei assim, olha, e se eu preparar, porque tinha que fazer o prato principal e três acompanhamentos. Que era o carré. O carré era o principal. O carré foi o principal, aí tinha que fazer três acompanhamentos. Aí eu peguei, eu vi batata lá, falei assim, bom, se eu fizer um quarto acompanhamento. Peguei batata, aí peguei queijos para fazer um aligô. Que vem a ser? Que vem a ser. O purê de batata com queijos. Ah, que ele fica lá, é fora de série esse aligô. Eu deixei lá. Lá, como opção, eu vi que não ia dar tempo. Para substituir o arroz. Vai ter o purê de batata. Aí na hora faltava 20 minutos para terminar. Cadê o arroz? Aí eu virei pro aço e falei assim, esqueci, pô. E agora? Masterchef esqueceu de fazer um acompanhamento, a regra são três. Esqueceu de um, está eliminado. Tá eliminado. O prato pode ser o melhor que tem, mas está eliminado com isso daí, infelizmente. Aí o senhor fez o purê de batata. Rápido, né? Rápido. Aliás, no astro que fez, porque foi exatamente os minutos que ele ficou... Ele tinha terminado o doce. Lá o pavê, aí ele falou assim, não, pode deixar que eu faça. Aí eu expliquei para ele, acho que nem aparece esse negócio, o que ele devia de fazer. Colocou batata na panela de pressão rapidinho, aquilo cozinhou, chegou lá e eu falava para ele, joga mais queijo, ele mexia, joga mais queijo, porque fogaça gosta, pô. E porque naquela hora, era exatamente a hora que eu estava finalizando o carré. Porque o carré, eu selei ele inteiro lá com a manteiga, com ervas, lá, coisa assim, e ele não fica pronto. Então, no forno, 10 minutos. E a minha filha lá em cima, pai, olha o carré. E eu, calma, pai, olha o carré. E eu, calma. Quando faltava alguns minutos, eu tirei o carré, me montamos rapidinho. Eu falei, será que eu consegui? Porque eu não sabia aquela hora. E eu lembro que eu assistindo programa final, né, que foi realmente emocionante, porque todos os jurados elogiaram muito, muito, muito os dois pratos. Né? E eu lembro do Jacquin dizendo assim, eu não gosto muito de arroz, não, esse purê de batata está muito melhor. O Jacquin acertou. O Jacquin não gosta de arroz, ele não gosta. Então acabou dando certo. Acabou dando certo, acabou. E... Olha, o erro que deu certo. O erro que acabou dando certo. Né? E foi realmente muito interessante. Fernando de Maria, você que está nos ouvindo, por favor, Fernando. Temos aqui o vencedor do Masterchef Mais, que fez um carré de cordeiro que você vendo pela televisão dá uma vontade tremenda, rapaz. Fernando, por favor. Fernando, estamos com uma dificuldade no áudio. E você, se você puder apertar um pouco aí, acho que talvez... estamos ouvindo baixo, senhor. Por favor. Melhorou um pouquinho, mas ainda não. Mas é o pessoal do Colégio do Carmo que está mandando abraços aqui para o Pietro. Ica. Bom, isso, uma linguagem técnica aí. Nossa senhora. Muito, muito, muito. E até dentro dessa aí, essa questão da tecnologia, do raciocínio, como isso contribui também para esse momento ao vivo, né, e com a velocidade e o tempo necessário. E que isso contribui também essa sua experiência aí, nessa área também. Especialmente uma área técnica, de lógica e de correria, como sempre, do dia a dia. Eu não sei se o senhor conseguiu entender a pergunta. O Fernando, eu coloco o seguinte, na sua condição de professor, quer dizer, professor, sobretudo na área de logística e tal, de lógica, e o senhor recebeu um abraço aqui do Ica, que foi seu aluno no Colégio do Carmo. Opa! E que legal! E o Fernando queria saber em que medida a sua experiência como professor, sobretudo nessa área, né,
uma área tão técnica, de que maneira isso contribuiu para a sua participação lá no Masterchef e, consequentemente, a sua vitória? Olha, sinceramente, eu acho que eu como professor, isso eu comecei em 87, quando eu trabalhava na Cusipa, eu dei aula lá na Escola Técnica Federal de Cubatão, e a princípio eu tremia que nem uma vara verde para poder dar aula lá de TI, né? Na área de TI, lá de programação, naquela época era COBOL. Era COBOL naquela época lá. E os computadores daquela época eram XP, sim, 300 lá, essas coisas todas. Isso daí, a princípio, lá me assustou muito. Mas o que me ajudou bastante, talvez, seja na comunicação. Ah. Tá? Em respeitar. Eu falava para o aluno que eu era um professor. Tá? Eu era um profissional na área de TI, que estava transmitindo um pouco do meu conhecimento lá para eles. Então, ao longo do tempo aí, que eu fui, de quando eu fui professor, o que ajudou foi exatamente isso, tá entendendo? A comunicação, o desafio. Sim. E veio o Masterchef, veio outro desafio para mim. Porque não é brincadeira dar aula, não. Não é brincadeira. Eu tenho alunos que eram muito difícil. No Colégio do Carmo, eu tive uma experiência. Eu tive uma experiência que realmente me emocionou muito. Quando estava dando eu fui dar o primeiro dia aula lá para uma turma, acho que a turma de 88, eu comecei a dar aula e era o quadro negro, sim, com giz, sim, e eu comecei a falar e de costa lá para os alunos. Mas para mim é normal isso, ficar de costa para os alunos. E de repente alguns alunos ficavam gesticulando para mim. Eu não entendia por que isso daí. E continuei lá. E na metade da aula, alguma coisa assim, o que eu virei, um aluno levantou, veio falar comigo baixinho. Nós temos um aluno aqui que é deficiente auditivo. E aí eu peguei e me assustei. Eu falei, poxa, o que? Entende? Eu dar aula de costas, às vezes, escrevendo alguma coisa. Sim. E esse aluno simplesmente não via nada, porque ele lia os lábios. Ah. E isso me emocionou, porque a partir desse dia eu comecei a ter outro modo de dar aula, entende? Ah. Então eu procurei já pedir um projetor, alguma coisa, preparava a aula antes e colocava no projetor, aquele que se escrevia com uma canetinha transparente, sim, lá mesmo. E tudo. Eu mudei, entende? Então esse tipo de mudança que a gente até tem que ter na cozinha, tem que ter essa... De adaptação. Improvisação, que o senhor falou. Improvisar, né? Exato, pô. E isso me deixou... Porque essa classe, eu fui paraninfo dessa classe. E quem me deu a placa com paraninfo foi esse aluno. Ah, e ele fez um discurso lá. Nossa, que beleza. E tendo ao lado. E até lembro, ele era da família que hoje está fechado, o restaurante Boa Vista de São Vicente. Sim, sim. E ele era um dos filhos lá, dos donos lá desse restaurante. Isso foi uma lição de vida para mim, é que nem eu falei. Aí, eu improvisando alguma coisa devido a uma pequena dificuldade, claro, que eu pude ter lá. Isso daí foi muito gratificante. Sem muito. Dúvida. Isso valeu muito para toda, valeu para a vida inteira. É, né? Para a vida inteira. Todas essas experiências, da necessidade da improvisação, muitas vezes, como o senhor fez, né? Na final, exato, do Masterchef. Improvisando. Acabou procurar fazendo o melhor. Acabou quebrando o galho lá e resolvendo, exato, da, exato, melhor maneira. Pietro, a gente sente o seguinte, embora você é um especialista, é um chefe, digamos assim. Obrigado. Nós temos hoje, é interessante observar que a juventude tem se interessado bastante pela área de gastronomia e de culinária. Cada vez nós vemos mais jovens atuando, aquilo que era uma coisa que na nossa época, lá atrás, era uma coisa mais difícil de acontecer, mas hoje, sem dúvida, os jovens estão caminhando muito no sentido da gastronomia, da culinária. A quem que você atribui isso? Porque é uma profissão hoje que no mundo inteiro, né, se destaca.
A que você atribui esse interesse, de repente, pela juventude? Você lida com jovens, com professores, enfim, você sente isso? Olha, o que realmente eu senti foi, inclusive, com um dos participantes que acabou saindo lá logo no primeiro episódio, né? É o seguinte, os jovens hoje estão muito mais interessados em ter uma vida melhor. Tá? Essa vida melhor já começa até com a parte culinária dele. Eu não vou dizer se é vegano, vegetariano, essas sim, coisas, mas se olhar bem esse lado, ele se preocupou mais com isso daí. E com isso daí incentivou ele o seguinte, talvez a mãe não saiba, talvez não sei o quê, incentivou ele a ele fazer isso, aprender a fazer isso, entende? Aí o que que acontece com esse jovem? Ah, eu vou fazer um curso, vou ver essas coisas. Então, existem tantas coisas. Por exemplo, eu vou dar um exemplo, o azeite. Tá. Alguém chega, quando surgiu o azeite? É um pouco difícil lá de saber, mas o azeite surgiu há 8 mil anos. 8 mil anos. E outra coisa, não era utilizado na culinária. Ah, era utilizado, eles passavam pelo corpo, antes de irem para a guerra, era medicinal lá para curar as feridas lá de guerra. Então tudo isso daí vai, eu achei que os garotos, essas coisas, inclusive um dos participantes do MasterChef Júnior, tá? ele fez um story lá falando do azeite. Falando do azeite, então, por exemplo, é o interesse do jovem, interesse dos temperos. Se pegar um tempero chamado sálvia, vê o que é uma sálvia. Olha, é uma coisa medicinal de primeira coisa. Então, a utilização dele, é tudo isso, o que mostrou o interesse deles para eles terem uma vida melhor. Uma vida melhor. Uma coisa saudável. Uma coisa muito saudável. Interessante que muitos deles até viajam em busca de novos temperos. Né? Tem jovens que vão, às vezes, para a Tailândia, para a Indonésia, para a Ásia, enfim, em busca de novos temperos para aplicar na gastronomia brasileira, enfim, adaptar. É interessante, porque isso promove pesquisa, estudo. Não é uma coisa que não é tão simples. Não é tão simples. É muito trabalho, muita pesquisa. É estudo, realmente, porque estamos muito acostumados. Ah, a carne vai sal. Poxa vida, mas se eu colocar mais um tempero? Se eu fizer isso, como é que fica? Eu era um, o que eu posso dizer, eu comia carne vermelha, não digo quase todo dia, né? Hoje eu como carne vermelha 3 vezes ao mês, uma coisa assim, peixe um pouco mais, entende? Isso é muito mais saudável, mas o peixe pode fazer de diversas formas. Eu sou louco por ceviche. Sou louco por ceviche, eu vivo fazendo lá direto. E a minha filha, por exemplo, ela hoje em dia ela quer uma vida melhor. Então, o tipo de comida que ela coloca, ela incluiu o abacate no café da manhã e tudo. Então, tudo isso daí, ela entende, deu um modo de vida para ela. E ela, direto no CrossFit lá. E todas ela participou, ela foi lá. O tempo todo lá me fazendo. Isso. Exatamente. A Milena é fora de série, também estava o Pietro, lá meu filho mais velho, né? Uhum. Junto com a Vera. E o Bruno, o Bruno que estava da Holanda. assistiu pela internet. Exatamente. Acho que bom, foi realmente uma belíssima vitória. Parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Nós vamos agora fazer um rápido intervalo e nós vamos voltar em seguida com o Jornal em Foque Manhã de Notícias. Voltamos. Estamos apresentando. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, 26 de dezembro, e hoje recebendo o vencedor do Masterchef Mais, da TV Bandeirantes, o Santista, Pietro Luigi Coccaro, né? De descendência italiana, enfim, e foi o vencedor do Masterchef, apresentando um prato fantástico, um carré de cordeiro, com molho de hortelã, com caponata, elogiadíssimo por aquela rigorosa banca de jurados, né? Rigorosíssimo, Fogaça, a Helena e o Jacquin. Então, estamos falando exatamente sobre isso, como foi essa experiência fantástica do Pietro, que não é profissional da área de culinária, ao contrário, ele é um homem trabalhador da indústria, é formado em economia, com mestrado em ecologia, professor de área técnica, implantou diversos sistemas de TI, de tecnologia da informática no mundo inteiro, e isso contribuiu muito para a sua experiência como um chefe de cozinha. Pegando um pouquinho daqui, um pouquinho dali, né, ao longo da sua... E você andou por diversos países, né? Sim, eu com essa empresa lá que eu trabalhei em São Paulo durante 21 anos, eu me especializei na área de SAP, SAP, né? Então tivemos implantando primeiro em São Paulo, ali na empresa, e depois todas as empresas, como Argentina, Chile, Venezuela, México, Estados Unidos, Canadá. Teve algumas que eu não fui, uma foi por medo, a Colômbia na época, ficavam tirando em avião, fiquei com medo. Na Austrália também acabei não indo, mas... Na Europa o senhor foi também? Eu fui para Itália, França e Suécia.
Isso é. Ou seja, o senhor teve uma noção geral da culinária no mundo inteiro. Exatamente. Foi, evidentemente, não pelo interesse profissional, mas pelo interesse particular, pessoal, e foi pegando um pouquinho de cada um. Exatamente. E nessa sua andança pelo mundo, o que lhe chamou mais atenção? O que aconteceu de mais interessante nesses países, do ponto de vista da culinária, da gastronomia? Assim, da culinária, praticamente, eu fiquei muito surpreso com o Chile. Tudo a parte de frutos do mar. Eles fizeram, eu comi um polvo lá que nunca havia comido na minha vida, que eles chamam lá de pulpa gallega. É espetacular. E tem também o fruto do mar que eles chamam loco loco. Loco loco. É tipo de uma vieira, alguma coisa assim. E a Argentina, ela me encantou muito na parte de chouriço, de carnes, essas coisas todas. No México, olha, é uma coisa que você olha os mexicanos comendo o café da manhã deles, é incrível. É macarrão, é feijão, não sei o quê. É uma culinária e bastante apimentada. Pimenta, né? Eu adoro pimenta. Ah, então, imagina. Mas quando eu faço, eu não coloco pimenta, não, porque tem pessoas que não gostam. Claro. Eu adoro pimenta. Os Estados Unidos, eu acho que aquele negócio de comida deles, hambúrguer, café da manhã, fast food. Lá, é a pior culinária do mundo. Eu não gostei assim da culinária, mas eu aprendi alguma coisa na comida. Tá? O Canadá é uma coisa como os Estados Unidos, mas um pouco melhor. E Europa? Numa das minhas passagens, por exemplo, pela França, que eu estive lá duas vezes. A primeira vez que eu estive, fiquei só uma semana, cheguei no domingo à noite para implantar o sistema, e eu trabalhava praticamente das 7 da manhã às 11 da noite. Aí depois ia para o hotel. Então era serviço hotel. Primeira semana não deu para fazer lá, para conhecer alguma coisa, mas assim o restaurante da empresa. Mas na segunda vez, em setembro que eu fui, já fiquei duas semanas lá. Então tive o seu fim de semana livre, essas coisas, né? E uma das curiosidades, um restaurante lá, se não me falha a memória, era o Lacópoli. E eu queria experimentar o escargot. Sim. Escargot. Ah, e falaram para mim que aquele restaurante era o melhor que tinha. Mas não teve problema. Fui lá, sentei pedi lá para o garçom, lá escargou, veio, espetacular, que lá a cada vez pedia lá a entrada, primeiro prato, segundo prato. E quando eu fui pedir o segundo prato, eu queria um linguine al frutto del mare. Sim. Então o garçom olhou para mim, perfeito. Linguine e macarrão. É, uma macarrão linguine. Linguine, aquele que é o espaguete achatadinho, né? Aí o garçom anotou, foi sair e eu cheguei, virei para ele, Monsieur, s'il vous plaît. Aí ele virou para mim e fez um gesto, linguine al dente. Sim. Quer dizer, eu não gosto de macarrão mole, então eu só pedi al dente. Ninguém que gosta de macarrão não gosta de macarrão mole, al dente. Ele olhou para mim assim e ele falou lá em francês, como, por que que eu estava falando aquilo? Se lá existem os mestres lá na cozinha, eu tenho que comer o que eles me apresentarem, e não o que eu queria. Aí eu peguei e falei, mas garçom, eu gosto de macarrão al dente. E ele falou, seu senhor pode ir embora daqui. Não me diga. Eu fui expulso. Não me diga. Aí é um restaurante assim, petulante, muito grande. Petulante. Lá, assim, acabou vindo até o gerente assim, lá para falar. Eu falei, mas o que que eu falei? Eu só falei uma coisa, ele precisava dessa forma. Acabei ficando, eu falei, ó, desculpe, mas aqui não tem mais como ficar, pô. Olha, é um excelente restaurante. Lá para turista, eu posso dizer que vale a pena. Mas serviram o linguine? Serviram. Estava bom ou não estava, mais ou menos? Não estava dentro. Não estava dentro. Ou eles fizeram de propósito. Eu tinha que ir para comer. Mas aí, eu vou fazer isso aqui para você ver então, como é que se faz. Esse fato daí foi o que mais marcou lá na minha vida. E outra coisa, lá na França, né, que eles comem muito frutos do mar cruz, né? Eles têm uma bandeja enorme com gelo e todo o fruto do mar ao redor. Adoram
tartar, né, que é um filé mignon bem picadinho na a ponta da faca e é cru, né, um cru. Tartar. É como se fosse, vamos lá, o ceviche lá de carne. Mas olha... Tem gosto para tudo. Tem gosto para tudo. E na minha terra, onde eu nasci, lá na Itália, aí adorei. Adorei os restaurantes lá de Bolonha. Na Itália come-se muito bem, né? Si mangia bene. Si mangia bene. Na Itália e Portugal também come-se muito bem. Eu não conheço, mas eu gostaria muito lá de conhecer Portugal. São países que da tradição, né? Mas em São Paulo come-se tudo isso e muito bem, né? Muito bom, né? Muito São bem. Paulo, no Brasil, come-se muito bem. Tem em São Paulo. Eu não tenho certeza se lá se fechou, Francisco. Se chamava Família Mantini. Família Mantini, é famosíssimo em São Paulo. Olha, é um dos melhores restaurantes que tem de São Paulo. Começando pelas entradas, tudo era fabuloso. Ouvi dizer, como não tenho ido muito para São Paulo, que fechou esse restaurante. Foi muito famoso. Família Mantini. Mas era considerado o melhor restaurante de São Paulo. E São Paulo, você vai no mercado lá municipal de São Paulo, a diversidade que aquilo tem é de maravilha. Que maravilha que é. É loucura. É principalmente por queijos. Meu Deus. Para quem cozinha como o senhor, então, é uma loucura. Fernando e Maria, gostaria de ouvir o Fernando. E aí, vamos ver o som, como é que está. Se já melhorou, por favor. A família Cocaro, um presente aqui. O Pietro Cocaro Filho está trabalhando, mas eu vendo o programa. A mesma coisa que a Milena. Milena Cocaro trabalhando e vendo também. A Mercedes Gonzalez, o Pietro é bem sucedido em tudo que faz, porque faz tudo buscando a perfeição. Dentro do que vocês estão falando, até uma curiosidade nesse sentido, professor, também como que a culinária brasileira, os seus interesses, os temperos brasileiros, a cultura gastronômica brasileira também influencia no dia a dia. Qual a sua posição aí? Você falou de vários países do mundo, mas aqui no Brasil, ali, quais as suas peculiaridades aí que o senhor se destaca na culinária brasileira? Muito bem, deu para entender? Sim. Mas antes disso, a família Cócaro está toda presente. O Pietro, a Milena assistindo. Ah, é legal. Legal. Um beijão, filhos. E é o seguinte, a culinária brasileira, ela é uma culinária que eu posso dizer, é uma das melhores que tem, porque nós somos muito regionais. Então, o que acontece? Nós temos aí o Rio Grande do Sul. Sim. Nós temos aqui a parte de São Paulo, que praticamente São Paulo pegou todo, lá de todos os estados, lá a culinária. Nós temos a parte regional Espírito Santo, nós temos o Mineiro, nós temos baianos na parte do Nordeste. Eu estive em Sergipe, Aracaju, onde eu comi, por exemplo, um arroz e feijão, com uma carne feita na telha. Eu fiquei surpreso pelo tempero que eles estavam utilizando no nosso mais tradicional. Prático. Que aqui em São Paulo, eu nunca experimentei um arroz e feijão com temperos de lá. Então, eu fiquei um pouco... Aí eu descobri que eu não gostava e acabei gostando, tá? Que era o coentro. Ah, o feijão, ele era temperado com coentro. Eu falei, nunca vi isso daí. Então, o que acontece? Isso, aí eu comecei, até meu filho, Pietro, ele é cozinheiro também. Ele é também? Ele é. E ele pegou, ele falou para mim, pai, eu coloquei um pouco de coentro lá no feijão, lá ficou ótimo, pô. Olha que dica boa aí para as de casa, quem cozinha. Na hora que tá fritando aquele alho com azeite assim para jogar no feijão, coloca um pouco de coentro lá que vai realçar o sabor lá do feijão. E temos aí a comida mineira, uma comida forte, mais parecida com a comida italiana, porque a comida é bastante forte. E tem coisas que até na minha família fazem, vamos lá de novo, o Pietro faz uma rabada que é fenomenal. A minha neta chega toda hora, ela não sabe o que é uma rabada, né? Mas ela fala assim, papai, faz a carninha. A carninha. Adora. Então, isso faz com polenta? Não, eu faço com agrião, assim, um arroz. Mas outra coisa que tem lá na parte
mineira, que podemos dizer umas costelinhas lá, sim, que eu estive conhecendo na parte em Belo Horizonte, lá pela empresa e tudo, mas a diversidade, o estudo hoje, que eu acredito que os jovens eles estão partindo para o correto, o estudo do alimento, o estudo dos temperos, daquilo que o Brasil pode oferecer em termos de, inclusive, para teses, essas coisas todas, isso daí é fantástico, realmente é fantástico. Uma diversidade, como você disse, né? Muito, grande. Então, para cada região... um frango com quiabo mineiro, aquele torresminho. Olha, quiabo era uma coisa que eu nunca comi, eu fiz um quiabo assim como se fosse crocante, lá, que é uma delícia. Então. Entendi, fritar ele sem nada e no final só salpicar um pouquinho de sal, achei fenomenal, nunca tinha comido, porque todo mundo fala aquela baba. No final saiu uma coisa fenomenal. Né? Olha, saiu um belo do. Você estava falando, conversando aqui sobre moqueca, né? O tipo de moqueca que existe no Brasil. São tantas, né? São tantas. Na Bahia, no Espírito Santo, enfim. Isso, tem a capixaba, a baiana, a paulista. E dentro do Masterchef, tá, houve um participante que fez moqueca. Tá, e pegou e falou: ó, essa moqueca daqui é paulista ou é mineira. Aí o próprio Jacão, mas peraí. Ah, uma leva azeite de dendê, outra não leva azeite de dendê, não sei o quê. Então, essa que você fez não é a verdadeira moqueca, né? Aí a pessoa: não, mas é. Não, não, isso aí. Tentar pegar um chefe, entende? De dizer alguma coisa, é muito difícil. Então, a própria moqueca é um estudo. É um estudo de quais são os ingredientes. Lá que vai. Então, peixe, fenomenal. É o que vai de principal. Agora, os outros, o que usa, se pode utilizar. Eu adoro utilizar páprica. Eu páprica. Não uso colorau. De jeito mais, eu não sei porquê, mas é um dos temperos com colorau, que é o urucum, né? Eu acho que é mais para tintura do que para comer. Então eu uso numa moqueca, eu uso páprica. E se for olhar a receita original, não existe páprica. O cara fala assim, mas por que tu tá mudando? É tudo sabor. É o mundo, experiência. É realçar as coisas. Porque tem uma páprica defumada, ela realça o sabor lá da comida. E alguém fala, você descaracterizou a moqueca. Será? Eu não vou chamar moqueca por região, mas sim um prato moqueca que está apresentado do modo como é feito, né? Sem dúvida nenhuma. Olha, são tantas as possibilidades, e é dada a diversidade no Brasil, e realmente a pessoa tem que experimentar, tem que sempre, né, testar, fazer, se sentir, até chegar no ponto ideal. Ideal. Né? Tem outra estudiosa, que é a minha nora, Cláudia, que me incentivou a entrar no Masterchef, né, lá quando estava... Ela é a responsável, então. Ela é a responsável, a Cláudia, que é casada com o Bruno, né? Ela é uma cozinheira de mão cheia. Inclusive, eu falei para ela, tu vai participar aí do Masterchef aí da Holanda, eu vou te incentivar agora, é minha vez de incentivar. E ela é uma que experimenta vários ingredientes num determinado... Porque... Como ela estava acostumada com a culinária brasileira, a culinária holandesa é completamente diferente. Imagino que seja. Até me ligou, fizemos uma chamada de vídeo a respeito do que tipo de coisa que ela ia fazer lá para o Natal, mas tem uma coisa que se faz na Itália que aqui ninguém faz e é difícil de fazer. É uma massa que você frita, se chama scarpella. Scarpella. E é típico da minha cidade de Coletorto, lá onde eu nasci, essa escarpela. Minha mãe sempre faz, e ela fez agora no Natal, minha mãe tem 91 anos. Não diga, que beleza. E ela fazendo, aí ela fala, sogro, me ensina. E por vídeo comecei a ensinar ela a fazer, ela falou assim, saiu ótima. Lembro daquilo que a nona fazia lá aí no Brasil. E ela tem uma mão fenomenal. Família toda, família, olha só, promete. Até meu filho Bruno teve uma vez ajudando a esposa, ele fazia o almoço, o jantar. Vamos ter aquele puxar. Muito bem, Pietro, vou pedir a sua licença mais uma vez, nós vamos para mais um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, manhã de notícias.
Estamos apresentando o Jornal em Foque, manhã de notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, manhã de notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias. E agora para o último bloco do programa desta segunda-feira, 26 de dezembro. E hoje recebendo aqui dos estúdios da BocNews TV, com muito prazer, o italiano Pietro Luigi Coccaro, o vencedor do Masterchef Mais, em dupla com o seu companheiro Astro Bolha. Fizeram um prato fantástico, elogiadíssimo pela banca de jurados da TV Bandeirantes, um carré de cordeiro maravilhoso, né? Que só pela televisão já dá vontade. Então, o Pietro mora em Santos, italiano de nascimento, mas é santista de coração, certamente, e mora aqui há muito tempo. A família toda na área também, mas não trabalham profissionalmente, não. Só em casa, para a família. Ou seja, o Pietro trabalhou a vida inteira na indústria, enfim, implantando sistemas de tecnologia de informática também no mundo inteiro. E nós vamos para o último bloco. Mas antes de continuarmos, viu, Pietro, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que ele vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje em Santos e região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo.
Olá, amiga. Olá, amigo. É o fim de semana aproveitável, mas com chuvas isoladas em alguns pontos do interior e da região metropolitana de São Paulo. No litoral, bem melhor. Domingo com sol, clima abafado, hein? A gente vai ter aí um final de ano muito instável. Começa nesta segunda-feira com chuva a qualquer momento no litoral. No interior já chove em várias localidades do norte paulista. Essa chuva pode se estender por outras regiões do estado no interior e também entre a capital e a Grande São Paulo e principalmente no litoral a qualquer momento. São áreas de chuva que vão se formar a semana toda e períodos de melhoria de vez em quando, mas sempre interrompidos por novas chuvas que poderão ser fortes com temporais, até possibilidade de rajadas de ventos fortes, queda de granizo entre a tarde e a noite por todas as regiões. No litoral, mais acentuada a situação de instabilidade por causa de uma frente fria que passa já por Santa Catarina e o Paraná e chega a São Paulo com total força no litoral entre quarta-noite e quinta-feira. Caem as temperaturas máximas, o clima abafado de hoje ainda dá uma trégua. Hoje, 27 graus no litoral, na capital 26, no interior do estado 28 a 30 graus. Um abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões. Fernando e Maria, gostaria de ouvi-lo agora, Fernando. Já estamos no último bloco do programa, por favor. Sim, agradecer o Paulo Eduardo Costa, sempre participando aqui conosco, mandando um abraço para o Pietro, que é genial e representa com grande elegância o melhor da nossa gastronomia. Está gostando muito do programa, que é o presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente. Um abraço, Paulo. Obrigado pela participação. Duas perguntas para o Pietro. Quais as consequências, os resultados aí dessa vitória, novos convites, participação em novos programas? Já ficou acertado alguma coisa nesse sentido também? E uma outra, eu gostaria que ele fizesse uma análise também da culinária regional aqui da Baixada Santista. Se ele tem algumas curiosidades, alguns locais, estabelecimentos que chamam a atenção, inclusive o prato Meca Santista, o que ele acha do nosso prato regional, que já foi muito mais badalado, hoje não se fala tanto assim, mas é o prato oficial da cidade de Santos, por exemplo, na área gastronômica. Eu gostaria de saber também a posição dele, a opinião dele sobre a Meca Santista. Pois não, Fernando, obrigado. Muito bem, um abraço ao Paulo Eduardo Costa, sempre uma audiência qualificada. Meu caro Pietro, as consequências da vitória, novos convites, enfim, o que, que você já está, pode nos adiantar? Eu estou ficando muito surpreso com aquilo que está acontecendo. É. Tá? Não só surpreso, mas também com medo. Com medo, porque eu nunca passei por isso, principalmente a quantidade. Eu tinha 200 seguidores antes disso, 200 seguidores, amigo e família praticamente. E de repente houve uma explosão. Uma explosão de seguidores. Lá de seguidores e tudo. Aí, você dá receitas, dicas? Né? Dou receitas, dou dicas e tudo. Agora eu pretendo um pouco mais. Dá uma incrementada nisso, né? Isso. Claro. E isso me tornou uma pessoa talvez um pouco mais diferente, mais ativo. Olha, Francisco, eu só vou dizer uma coisa. 70 anos de idade. Somos contemporâneos. Sim, contemporâneos. Uma coisa que depois que nós nos aposentamos assim e ficamos sem... Eu parei de dar aula o ano passado, né, em outubro do ano passado. Sabe que ficou faltando alguma coisa na minha vida. Ficou faltando algo. Então, o que me trouxe essa área é que eu comecei a ter outro tipo de vida, outro tipo, me tirou talvez de ficar sentado no sofá, de ver televisão, claro. Essas coisas, e me deixou mais animado com outra coisa. Isso daí é uma coisa gratificante, muito gratificante sem mesmo. Dúvida, e isso que se transformou. Remoça, renasce. Agora, quanto a convites, não, eu não tive convites ainda, né? Porque eu ainda tenho um contrato com a Endemol, tudo passa pela Endemol e praticamente a única coisa que tive prazer de vocês, depois outros meios de comunicação, claro. E tudo mais, por enquanto é só isso. Tá certo. Não, é recente, logo vamos ter aí novos convites para o nosso Pietro. E o Fernando pede também que você faça uma análise
Pietro, da culinária aqui na nossa região, da Baixada Santista, particularmente do prato típico de Santos, a Meca Santista. O meu primeiro contato que eu tive com a Meca foi há muitos anos atrás, num casamento de um italiano, que ele tinha barco de pescas lá na ponta da praia. Então, a família Federico, inclusive, ele trabalhou como engenheiro lá na Cusipa, e por ter barco de pesca, essas coisas, num casamento, sim, teve praticamente dois tipos de prato, camarão, sim, e meca. Eu nunca tinha comido a meca. Mas depois, quando eu vi a meca, que ela era feita assim, tipo num churrasco, uma chapa, eu experimentei e falei, mas que carne deliciosa, o que, que é isso, pô? É um peixe meca. O que, que é meca? E eu passei a ver o que, que era a meca, essas coisas todas, e sempre quando eu comprava, é um peixe espetacular, né? Sim. A princípio eu pensava que era golfinho, essas coisas, mas não, é um peixe tipo espada, né? Espada. E depois, com o tempo, Santos começou a ver que esse peixe, ele só era comercializado mais aqui. É verdade. Só mais aqui. E com isso eu falei assim, poxa, se Santos tem esse peixe com coisa assim, alguém falou, vamos fazer uma receita da Meca Santista. Exato. Isso daqui, isso eu estou programando já, sem ser para essa semana de festa, mas já para outra semana, de mostrar a todos lá, fazer uma receita com essa Meca. Olha, Meca Santista. Eu Você conhece que... o prato? O prato em si, conheço, Meca Santista? Me agrada? Me agrada, me agrada muito, muito mesmo, tá? Tem algumas coisas assim que um italiano não... Que você mudaria? Que eu mudaria, eu tiraria o feijão e colocaria purê de batata, só, entende? Então, mas eu acho que é um prato espetacular, é um peixe muito bom de trabalhar, tá? Tem pessoas, por exemplo, que os meus filhos, quando eram pequenos, a Vera evitava de dar peixe com espinha. Então, ela fritava mais caçonete. Uhum. Tá? Então, a Meca não tem espinha, por exemplo. A Meca não tinha espinha, mas naquela época eu não conhecia ainda a Meca. Mas seria um peixe ótimo. Eles adoravam lá, na hora lá do peixinho frito lá, que era caçonete, né? E isso daí, tem tanta diversidade em Santos. Tinha um restaurante na Afonso Pena que fazia um filé de pescada com bucu, com molho de camarão, sete barba. Que espetáculo! E o principal ingrediente, alcaparra. Tá? Alcaparra no azeite colocado por cima, muda qualquer sabor. Isso. Então Santos tem bastante diversidade, pode ser feito alguém, colocar até não só a Meca Santista, mas outro tipo de prato com peixes. Eu acho que ele poderia colocar muito mais isso. Eu queria só para a gente, nós já estamos aproximando do final do programa, viu, Pietro, passa muito rápido. Mas eu queria que você falasse um pouquinho, eu queria a sua avaliação, você como italiano, enfim, a respeito do prato, que é o prato mais comercializado no Brasil. Acho que não há nenhum outro, que talvez pizza mais à noite, mas durante o dia, que é a feijoada. Feijoada. Você conhece feijoada, evidentemente. Eu queria que você fizesse uma análise. O que, que você acha? Até porque a história é uma história interessante, né? Sim, feijoada. Sim, é uma história bastante interessante, porque a princípio eles falam que veio com os escravos aqui no Brasil. Sim. Que, segundo historiadores, dizem, né, que os donos de engenho pegavam os porcos, retiravam umas partes e serviam para os escravos. Os escravos, como não, naquela época, o único jeito de preparar uma carne, de ficar com uma carne, era salgar ela e tudo. E utilizavam isso como se fosse um cozido, né? Um panelão jogando tudo lá dentro e um cozido. Mas a feijoada, ela se tornou assim um prato que... Um americano lá da minha empresa, dessa daí que eu viajava muito, veio aqui no Brasil e ele ficou louco pela feijoada. Ficou louco. E tanto é que depois eu ouvi lá nos Estados Unidos, ele falou assim, e aquele prato lá? Tem como fazer aqui? Aqui eu falei, não tem, pô. A feijoada, outra coisa que eu acho que as pessoas podem falar, vamos fazer uma feijoada vegana, vamos fazer uma... Eu não entendi vegetariano, não sou muito a favor disso. Não daí. Dá, né? Sabe por quê?
Eu acho que uma feijoada, sem um pezinho de porco, sem um rabo e um pouco de orelha, não é feijoada. Não é feijoada porque tem que ter esse sabor. Eles dão outro sabor, assim, muito mais marcante do que é realmente a feijoada. Exatamente. Então, para mim, aqui no Brasil, é um dos melhores pratos. Você gosta? Eu adoro e faço sempre feijoada. Sempre em casa. Eu procuro ter mais o feijão preto do que o carioquinha. Muito bem. Para terminar mesmo, qual é o prato que você mais gosta de preparar? Pegar um domingo e falar, eu vou fazer isso aqui para minha família. Qual é o prato que te agrada? O prato que eu mais faço, que eu adoro fazer e de comer, lasanha. Lasanha. Só que é o seguinte, em casa... Faz de berinjela? Faz lasanha de berinjela? Todo mundo fala lasanha de berinjela, mas para mim não é lasanha de berinjela. Para mim seria mais uma berinjela parmegiana. Berinjela parmegiana. Com camada. Com camada, exatamente. Entende? Eu, como italiano, se eu falar isso na Itália, que eu faço lasanha de berinjela, eles falam... Não tem isso aí. Você faz uma parmegiana. Uma parmegiana. Entende? Mas a massa eu faço lá... Eu não gosto de comprar massa pronta, aquelas... Eu faço tudo. E hoje tem uma rapidez que eu consigo fazer uma massa de lasanha, em 15, 20 minutos eu faço uma maior tranquilidade. E sai aí uma lasanha rapidinho. A família toda adora. Os netos todos. Nem falo. A lasanha é tudo para eles. E é a tradicional, com presunto, com queijo. A família coca no lasanha. É isso. Olha, Pietro, nós teríamos muito mais a conversar, você sabe, mas nós temos também limitações de tempo e estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a sua participação, agradecer ao Fernando. Fernando, algo mais, Fernando? Ou já chegamos ao fim? Não, é só para informar que está havendo um incêndio aqui na rua São José, todos os bombeiros já estão no local, dá para ver aqui uma grande fumaça aqui, especialmente no trecho da rua São José, aqui no Ibaré. E da minha parte, para terminar, o que ele sugere aí para o Réveillon, obviamente, um prato especial para o Réveillon, se possível. Muito bem, Fernando sugere, pergunta, que prato, Pietro, você sugeriria para o Réveillon? Estamos aqui nos aproximando do Réveillon. Francisco, eu acho que nessa parte do Réveillon é diferente do Natal. Sim. Então, um prato no Réveillon deve ser um prato um pouco mais... que eu posso dizer, mais leve. Mais leve. E eu recomendo bastante peixe. Peixe e frutos do mar. Sim. Então, se puder, com lula, polvo, um camarão, fazer algum... Cambucu, um filé com cambucu, com molho de camarão, com alcaparra, isso é a melhor coisa. Então, no ano novo, eu sugiro uma comida um pouco mais leve do que o Natal. Tá certo. Muito bem, Pietro. Muito obrigado. Muito obrigado, Pietro. Foi um grande prazer recebê-lo. Parabéns mais uma vez pela vitória no Masterchef. Que é uma vitória também de Santos, né? Afinal de contas, o Pietro é italiano de nascimento, mas santista de coração. Muito obrigado, viu, Pietro, pela sua participação. Obrigado, Francisco. Muito obrigado ao Booker News por ter me convidado. Isso daí eu estou bastante feliz. Vocês não sabem o quanto que eu estou assim, emocionado de estar aqui com vocês. Nós é que agradecemos muito a sua presença, reiterando aqui os parabéns ao Pietro Luigi Coccaro, vencedor do Masterchef Mais da TV Bandeirantes, recentemente. Muito obrigado à presença dele, ao Fernando, toda a equipe técnica em nome do Felipe. Muito obrigado à Dona Vera, que veio acompanhando aqui o Pietro nos estúdios da Boc News TV. E muito obrigado especialmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Amanhã nós estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia.